Com um crescimento de quase 30%, o desmatamento na Amazônia bateu recorde nos últimos 12 meses e atingiu o um maior nível em 11 anos. É o que mostra relatório divulgado nesta segunda-feira pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais o INPE. Entre agosto de 2018 e julho de 2019, foram destruídos 9.762 metros quadrados um aumento de quase 30% em comparação com o ano anterior. De acordo com a análise do Sistema de Monitoramento Prodes, do INPE, os estados de Pará, Rondônia, Mato Grosso e Amazonas foram responsáveis por 8.213 metros quadrados do desmatamento, representando 84% do total. Ainda segundo o levantamento do INPE, houve um aumento significativo do desmatamento durante o governo Bolsonaro, que defende o desenvolvimento econômico da região da Amazônia. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.